materiais. Deixa eu ver aqui. Ai. Oh. Aqui tem a água barricada. Tem o shampoo. A cola, que é a principal, né? Que não pode faltar, né? O condicionador. Eu acho que esse é o shampoo, né? Se esse for o shampoo, até o condicionador, né? Mas tá, esse é o shampoo, o condicionador, né? Que eu acho que não, esse que é o condicionador. E esse é o shampoo. E o bicarbonato, né? Que completa o ativador. Deixa eu arrumar a caixa. Rapidinho, essa caixa só tem 1, 2, 3, 4, só tem 5 coisas. Ó, esse é o total de coisas. Tchau. Tô brincando, tchau não. Deixa eu mostrar certinho como é que é essa caixa. Ó, ó, tampa. Tchau, que o vídeo já tá acabando.